come away with me. Come, let's go away to be on a new adventure for two. We can fly across the ocean or take a train together. I don't care as long as it's beside you. Take a road trip in a car, we'll get lost and go too far. While on the beaches we will watch the sunrise. And if we've done this all to do, I'll just sit and stare into your loving face graced with those beautiful eyes. I have fallen madly in love. You're the only one I think the world of. Telespectadores, nós aqui da DEF, da associação, chegamos ao SBT e tenho o prazer de estar
com uma das mais belas figuras do cenário nacional, a minha querida Flor. Flor, muito obrigado por você, primeiramente, né? Está fazendo essa recepção, essa receptividade que está fazendo o SBT, que é uma maravilha todo o pessoal da Associação da ADEF para o pessoal de Bragança Paulista. E agradecer por você que faz parte do SBT também, essa casa tão maravilhosa, que é, olha, eu sou suspeito de falar porque é muito linda. Não é assim. Eu que agradeço, primeiro pelo Rock ter tomado essa iniciativa e ter me convidado. Já tinha 2 semanas, eu falei, Roque, eu não sei, porque a gente trabalha muito, e eu estava até preocupada com o dia, o horário, mas a gente dá um jeito na agenda. Mas o mais importante é a gente estar aqui de coração, não está por nada, por motivo nenhum, só para conhecer essas pessoas incríveis, e eu sou grata, porque a gente fala, mas participa pouco, e poder participar um pouquinho, que quer que seja com a presença, já é gratificante, eu que agradeço. Ainda mais já antecedendo, né, o Teleton que vem aí, que é uma das, olha, um dos incentivos melhores que pode acontecer na TV brasileira. Sério, correto, mostra o que veio, mostra o que faz e onde o investimento de cada um que vocês vão doar vai. Participe do Teleton, eu vou estar no primeiro dia, dia 25, 1h30 da manhã. Eu espero que 1h30 da manhã vocês doem muito, não porque é a Flor, mas porque o Teleton, toda a campanha do Teleton vai precisar da ajuda e ela faz muito por essas pessoas incríveis, sejam homens, mulheres, crianças, adultos, é o Teleton que cuidando do nosso povo que precisa. E que não tem como ter um aparelho, ter uma fisioterapia, uma unidade, médicos, remédios. São muitas coisas que o Teleton faz e a gente conta com todos vocês. E é verdade, e principalmente a ACD que está junto com o Teleton, né? Exatamente, a ACD é uma instituição séria, tem muitos anos, são muitas unidades em todo o Brasil, eles gostariam de ter mais, mas eles estão cada vez com projetos maiores de ter, cobrindo todo esse Brasilzão e atendendo a todos, como eu disse, com médicos, próteses, remédios, são infinitos tratamentos que a ACD faz. Enfim, o SBT é uma casa maravilhosa. Só para ilustrar um pouquinho aqui com a minha querida Flor, a gente sente na pele, mas a nossa rainha se foi. E eu tive o prazer de um dia estar aqui no SBT e ficar no camarim da Hebe. Não, foi um privilégio mesmo. Foi um privilégio. Veio gravado isso aí. A Hebe, eu falo que ela, uma estrela volta para o seu lugar de origem, que é no céu. Tá lá, né? Mas ela vai ser sempre madrinha. A Eliana está esse ano abrilhantando, trazendo a responsabilidade, o brilho da Hebe. Claro que ninguém pretende substituí-la, mas a nossa madrinha vai com muita honra estar adiante desse evento da CD, do Teleton, que é um evento maravilhoso. Agora, você já é do SBT, essas crianças vão amar, gente. Os corredores, as portas são gigantescas, vieram do exterior. É coisa de louco, é muito grande e é um mundo mágico. Sejam bem-vindos. O mundo mágico do SBT. Por falar no mundo mágico do SBT, tá aí. Uma casa maravilhosa, uma emissora sensacional. Quero agradecer, logicamente, ao Silvio Santos, que é um... Olha, para mim, permite, não, né? Não tem outro apresentador melhor do que o Silvio Santos. Não é puxar o saco, não, viu? Não é puxar o saco, não. Mas tem, Flor, tem. Não tem. O Silvio Santos é único. Único. Exatamente. E ele que faz e fez toda essa casa maravilhosa, proporcionando para essas pessoas maravilhosas em nome da Flor. Daqui a pouco o Rock vai estar com a gente falando também. Mas o bonito é ver, né, Flor? Você recepcionando aqui no SBT todo esse pessoal da ADEF de Bragança Paulista, né? Bacana. A família da minha mãe é de Bragança Paulista, viu, gente? Faz muitos anos que eu não vou, mas a família por parte da mamãe, tudo de Bragança Paulista. Então a gente é meu parente. Mas eu que agradeço ao Rock, primeiro, por ter me chamado, ao Rock por esse amor. E eu não sei. Eu sendo artista, não encontro palavras para dizer o quão especial é estar aqui. Obrigada. Exatamente. O Rock, sabe o que é? É a sombra do Silvio Santos. É verdade. É plena realidade. O Rock é a sombra do Silvio e... Ele tem DNA de Silvio Santos. Exatamente. Gente. Por isso que não essa. Tem jeito. Por isso que é esse homem maravilhoso, né? O Rock. E daqui a pouquinho ele vai estar falando com a gente, trazendo as imagens, a entrevista exclusiva com o Rock aqui diretamente do SBT. Flor, obrigado. Muito obrigado. Obrigado a você. Você é uma pessoa maravilhosa. Obrigado. E a gente no domingo acompanha você aí com a sua galera, né? Com a Ellen Ganzalori. Tá arrumada, né, gente? Não de cara lá. Obrigado.
Ó, a gente volta daqui a pouquinho aqui do SBT. Valeu, Vini. Vai lá. Telespectadores, depois da receptividade da nossa querida Flor, ele, o sombra do Silvio Santos, me permita falar desse jeito, porque você é um cara bacana, sensacional, Rock, você que realmente agora está como diretor aqui do SBT, aí recepcionando todo o pessoal da DEF Bragança Paulista. Muito obrigado, e é um prazer imenso nós estarmos aqui ao seu lado e dizer que você é uma pessoa maravilhosa e sem palavras, Rock. Obrigado. Eu quero agradecer de coração. Não sou aquilo que se falou, o sombra do Silvio. Sou um funcionário do senhor Silvio Santos com muito prazer. E para mim é com muito orgulho. Quando estive lá em Bragança, que o prefeito me convidou para ir na praça. E quando cheguei na praça, encontrei um monte de cadeirantes lá, com deficiência. E todo esse público está aqui. Aí falei com a nossa diretoria, abriram as portas, porque o sonho deles era visitar. Vocês estão visitando quem hoje? Você está vendo aí? Vieram tão felizes, quero agradecer também a todos os nossos diretores, todo o pessoal que está aqui dando uma força, especialmente nosso jornalismo do SBT, que também veio para recepcionar o pessoal de Bragança. Seu secretário, o prefeito não pôde vir, mas está aqui o secretário de Esporte e Cultura. Para mim, é um dos dias mais alegres da minha vida. Que aquelas crianças, aqueles adultos que nunca puderam conhecer um programa de televisão, hoje estão aqui. Nós estamos aqui recebendo toda essa turma bonita aí. Criança, mais jovem, mais velho. Por quê? Vocês estão visitando aonde? A voz do povo é a voz de Deus. Foram bem tratados aqui no SBT? Sim! E o que que vocês querem dizer mais? Repete! Essas coisas me deixam feliz. E o Brasil, o SBT está de porta aberta a todos que queiram vir conhecer o SBT, que aqui não tem nada de frescura, precisa falar com esse, com aquele. Fale com o departamento nosso, para nós. Todo o Brasil tem oportunidade, quando quiserem vir conhecer o SBT, serão recebidos com muito carinho. E que Deus abençoe todos que estão aqui presentes. Obrigado, Bragança. Vem cá, não fica bom aí. Bom, antes da gente terminar a entrevista com o Rock, né, eu quero pegar a palavra também do secretário da Cultura, Noy Camilo. Que beleza, né, Noy? É sempre bom ver o bem, fazendo o bem, e o SBT trazendo para todas essas crianças, né, da DEF. Não tenha dúvida disso, que esse dia é um dia inesquecível a todas as pessoas com deficiência de Bragança Paulista, pessoal da DEF, da Irene, mas agradecer. Precisamos agradecer muito, primeiramente a Deus, depois a essa emissora do SBT, que tem nos tratado com um carinho imenso, a esse ser humano chamado Rock, conhecido no mundo inteiro, posso dizer assim, Brasil, mas no mundo inteiro sim, para quem não sabe, esse animador de plateia é melhor do mundo. Muito obrigado. E um coração... Obrigado, obrigado. Esse cara tem um coração imenso, para quem tive a oportunidade de conhecê-lo há pouco tempo, mas o coração que esse ser humano tem é maravilhoso. E é por isso que Bragança Paulista está hoje tendo a oportunidade de estar aqui, essas pessoas com deficiência, visitando essa casa do SBT, na qual é tão importante, e tenho certeza que cada criança, cada um de nós que está aqui, de Bragança Paulista, será um dia inesquecível. Rock, isso a gente deve a você e a essa emissora pelo carinho, pelo tratamento que vocês estão dando a todos nós. Muito obrigado, SBT. Às vezes, vem gente embaixo aí na recepção e fala que querem falar comigo. Só que na hora eles falam que... eu vim para cobrar o Rock, aí eles não deixam entrar. Obrigado, minha gente. Quero agradecer a Lúcia, a minha... Vem as duas aqui, vem aqui, vocês fazem parte do nosso, meu departamento. Fala o que vocês quiserem rapidinho e cumprimentar essa família bragantina que está aqui hoje.
Nós que agradecemos a presença de todos vocês. A visita de vocês é muito importante para nós. O SBT está sempre de portas abertas. Esperamos tê-los novamente aqui. E estamos recebendo vocês de braços abertos e que vocês voltem sempre, tá bom? Muito obrigada pela presença de vocês. Para nós aqui é motivo de muito orgulho receber vocês juntamente com o Rock aqui no SBT e a gente faz tudo com muito carinho. Obrigado pela presença de vocês. Quando eu falei que hoje vinha essa turma bonita de Bragança Paulista, ela falou, ela trabalha com eventos, falou, pai, eu quero ir conhecer essa turma. Vem cá, minha filha, vem cá, vem cá, vem cá, pode falar alguma coisa. Você não gosta de falar, mas Bragança é isso aqui que você está vendo. É uma família simpática, uma família que sabe receber as visitas. Fala o que você quiser, minha filha. Não, eu gostaria de agradecer também, eu estou participando hoje de coração com meu pai e tenho certeza que o SBT também sempre vai abrir as portas de coração para todo mundo. Obrigada. Futura apresentadora ou futura repórter? Não, quem quiser, ela trabalha com eventos para todo o Brasil. É o trabalho dela, né, filha? É organizadora de evento, que precisar qualquer coisinha, pode convidar minha filha e eu venho também. Só que meu cachê é o seu Silvio Santos que autoriza quanto eu valho. Diga. Não, só queríamos agradecer também. O pessoal gosta da Flor aí, gente? Sim. Ela recebeu vocês legal? Sim. Então um grande beijo, uma grande salva de palmas, Flor, que está aqui com a gente. A Flor que recebeu a gente com muito carinho aqui, né, Roque, nessa manhã. E com essa simpatia que ela tem, que é dela naturalmente. A gente conhecia na televisão, hoje tendo a oportunidade de conhecê-la pessoalmente. E já deixo o convite aqui, viu, Flor, no ar, para que você vá a Bragança Paulista. Já já estará prestigiando algum evento em Bragança Paulista, junto com todo o nosso pessoal, com a Irene, com a Def, com a população, com a Camila. É importante demais, gente. Então é isso aí. Com muito carinho, Rock, mais uma vez quero te agradecer. Agradecer a você e agradecer a quem? A nossa protetora, Nossa Senhora Aparecida. Não poderia deixar de fazer isso. A mim você não precisa agradecer, mas sim... Eu que quero agradecer a Deus, Nossa Senhora da Aparecida, todo santo que nos protege, que nos dá essa força e a boa vontade de receber todos aqueles, seja deficiente ou seja as pessoas que queira conhecer, que queira ver o SBT, eu digo para vocês, não estou aqui para badalar, que com muito orgulho sou um dos funcionários mais antigos do SBT. Mas quando vir, se você quer vir no SBT, quando virá nos visitar, você será recebido com muito carinho. Isso é o nosso trabalho. Ó, pra gente finalizar... Ó, vem pra cá, Roque, vem cá. Quero finalizar... Mamaquê, rapaz. Ó, é o seguinte, pra gente finalizar, eu quero que o Roque resuma SBT e Silvio Santos. Quando eu falei sombra do Silvio Santos, é o seguinte, você é tão qualitativo e muito bem... respeitado, igual o seu Silvio Santos, e que também quer o bem de todos. Tudo isso que eu faço no atendimento ao público, tudo isso eu aprendi com o Silvio Santos. Muitas pessoas às vezes falam, Roque, aquelas pessoas que sempre, diz que tem um ditado que diz assim, a defesa de quem não presta é caluniar gente boa. Mas com muito orgulho, este homem, se hoje eu sou alguém conhecido nesse Brasil, devo a ele. Porque eu posso falar quem é o Silvio Santos. É um dos melhores, um dos perfeitos homens, de um coração que não tem tamanho. Ele é um homem, dono dessa empresa, diretor. Quando ele chega no SBT, se tem alguém limpando o chão, fazendo a limpeza, ele faz questão de parar para cumprimentar. Ele é um homem bom por dentro e um homem por fora. Estou dizendo porque eu sei bem que é o Silvio Santos. E vou pedir a todo mundo aqui
Uma salva de palmas ao querido Silvio Santos. Olha lá, Silvio! Obrigado. Muito bem. Está aí para você, então, telespectadores que estão em casa. E... Exatamente. Fala você. Pode falar, fala você. Falei, vamos falar. Hoje quem comanda é o Rock. Hoje eu quero agradecer também o jornalismo do SBT, que, com muito orgulho, segundo troféu imprensa que recebe como um dos melhores jornais do Brasil. Esteve em Bragança, cobrindo... Teve lá. Quero agradecer o seu Parada, o diretor do jornalismo, todos os redatores, todos os funcionários do Departamento de Jornalismo do SBT. Que Deus abençoe todos vocês. Muito bem, muito beleza. Vai. Agora, vem cá, Totó, fala. Tá bom. Então, agora, atenção. Não, vem cá, vamos falar com esse rapaz aqui, que esse rapaz, eu vou te contar como é que você está. Esse cara que me colocou, quando eu vim aqui, fiquei rapidinho no camarim da Hebe Camargo. Tá bom. E vou te falar uma coisa. Beleza, Totó? Beleza, seja bem-vindo aqui. Obrigado. No SBT, com esse pessoal maravilhoso. Obrigado. Que veio nos visitar. Chegou, foi bom te chamar aqui. Você chegou lá na minha sala, falou, Bragança, vem aqui, vem. Tem um cara de Bragança me devendo. É esse? Opa! Opa! Não, vamos pro secretário aqui. Tá bom, turminha. Tá. Com muito carinho. Pode anunciar agora, você quer? Pode anunciar, você é pai de TV. Diretor, fica aqui. Agora eu quero que vocês recebam com muito carinho, todo mundo aqui, bastante de aplauso, que ele fez questão de vir aqui conhecer vocês e abraçar todo mundo. Com vocês, o querido Luiz Ricardo! Luiz! Aí o Luiz Ricardo chegando agora para, né, saudar o pessoal da ADEF, né, de Bragança Paulista. Hoje o Rock comandando o programa. Vem! Bom dia! Me escutei mais alto. Bom dia! Bom dia! Vocês são de onde? De onde vocês são, mal pergunte? Bragança Paulista? Vocês sabem que eu morei muito tempo em Atibaia, né? Pra frente de vocês ali, bem pertinho. Antes de Bragança, Atibaia, eu sempre vivi lá mais de 30 anos. Mas é um prazer estar com vocês. Obrigado pelo carinho. O Rock tá tratando bem vocês, não? Sim! O Rock é legal? Sim! O Rock é bacana? Sim! O Rock tá feliz? Sim! Dá uma bitoca no meu nariz. Fala, Rock. Obrigado, viu? Imagina, obrigado mesmo. Obrigado pelo carinho. Obrigado pelo convite. Imagina, obrigado pelo convite. Prazer nosso. Meninos, gostaria de convidar vocês. Eu tenho certeza que vocês vão estar ligados sábado no Teleton. Quero que Deus abençoe cada um de vocês ricamente. Muito obrigado por vocês terem vindo aqui no SBT. A casa não é do Silvio Santos, a casa não é do Luiz Ricardo, a casa não é do Patati Patatá. A casa é de vocês. Vocês que são proprietários, vocês que são donos dessa empresa que foi construída com muito esforço, com muito carinho pelo Silvio Santos e por toda a equipe dele. Muito obrigado de coração. Que vocês tenham um final de semana maravilhoso. E que sábado que vem nós... Com certeza, vamos bater mais um recorde do Teleton, se Deus quiser, para que assim todos possam ser beneficiados, os papais, as mamães e principalmente vocês. Amo cada um de vocês de verdade, mesmo sem conhecê-los, viu? Obrigado. Obrigado. Recorde em arrecadação e recorde em audiência. Audiência, vamos arrebentar, vamos arrebentar. Vamos arrebentar. Bom, o Rock vai continuar com vocês daqui a pouco vocês não vão perder, porque o Rock vai fazer uma dublagem. Ele vai dublar a Madonna. Ele vai dublar a Madonna. Vocês vão ver como ele é bonito de Madonna, bonito. Você fica aqui para tirar uma foto. Eu vou tirar foto com todo mundo. Quem quer tirar foto? Agora, se meter o pau em mim no Instagram, vocês vão ver, hein?
Esse negócio de foto no Instagram, esse negócio é perigoso. Você tem que falar assim, poxa, ele é bonitinho, ou ele não é feinho, aí tudo bem. Eu acho que arregaçar o pau em mim, vocês estão ferrados comigo, hein? Você tira uma foto pra minha filha que... Eu te creio, tua filha. Eu não acredito. Essa aqui é a filha do Rock, é? Vocês conheciam? Como é que você chama? Pamela. Tem quantos anos? 22. 22? E é filha do Rock? Caramba! Ô, Rock, como é que é? Com certeza. Se orgulha do rapaz? Com certeza. Eu sou fã dele há muitos anos, sabia? Na época do papai. Quando meu pai fazia o Bozo aqui no SBT em 84, meu pai me apresentou o Rock. Não foi, Rock? De lá pra cá eu fiquei fã do Rock também. Vamos ver a foto. Luiz, rapidinho. Com muito orgulho, teu pai foi meu amigo. E aquele exemplo que teu pai dava, como pessoa bacana, que alegrava o Brasil todo naquele circo, deixou um filho maravilhoso. E com muito orgulho eu falo, Luiz Ricardo é um dos melhores amigos dentro do SBT, é muito querido. Parabéns a você, Luiz Ricardo. Obrigado. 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 Vou tirar foto agora, valeu? Valeu? Vamos lá então, vai. Beleza, galera? Isso aí, telespectador. Então, o Rock e o Luiz Ricardo comandando aí o nosso programa, né? Agora eles vão tirar, fazer uma bateria de fotos. O pessoal tá chegando aqui. A Flor já falou com a gente. O Rock, beleza? You gotta run through.